na madrugada, com a lata intocada. Eu vou sharpie, já escutei várias marquises. Para subir, GMC no Caxambi é das antigas, representa a minha área. Tendo sharpie da década de 80, que enfrenta o desafio em todo o Rio de Janeiro. Fico bolado quando tira a vida de um parceiro. Eterno Caixa VR, já tá no céu. Botava nome com Tom, som mazelo de Budiquel. Com preto fosco, birro grosso, birro fino. Sendo um engenho de dentro, hoje esse é meu destino. Na minha veia, troquei o sangue por tatim. Kamikaze da pichação, bonde da colojinha. Artista da cultura proibida, vida bandida. Arte satânica dos vândalos, esquadrão suicida. Avenida suburbana, Copacabana, Baixada. Qualquer lugar que você vá tem parede pichada. De escada eu invado a linha do trem. Botão enferrujado, pedra, titão também. Destruidores do visual, amante do rabisco. Fazendo risco, ao mesmo tempo correndo risco. Pelas ruas da cidade, em qualquer localidade, sempre na atividade. Quando a gente invade uma casa, sobe na grade para pichar. Red Bull não te dá asas para voar, então tenho que escalar. Pegar em cima da janela do último andar. Qual frase vou botar? Alucinados terroristas são filhos da rebeldia, vício rebelde. Os foras da lei são Pio e Ria. Quinta-feira é dia de Reú e Madureira. Máfia do spray toda reunida. Enquanto isso você cheira tinta. Pita os muros, enfrenta-se a lipô. Vício arriscado só pra quem é pichador. Pichadores não param, permanecem na ativa. Selvagens urbanos mantém nossa obra-prima viva. O vício é rebelde em todo lugar do Rio. Quem é VR sabe o que é o desafio. Artista da rua, fugindo da viatura. Gostamos de altura, essa é nossa aventura. Tô de rolé a pé com lata de tigé. Pra Charpiromu e Bangu, se ali puja o sul. Começa a fuga na madruga, faz parte da diversão. Tem que ter disposição, cada marquise é uma missão. Vai rolar a invasão, vou tacar vários nomes. No eterno não some, mas cuidado com os homens. Ano de 2006, vários malucos presentes. O caixa infelizmente não tá mais com a gente. Terrorista da cidade, vários nomes eu cito. Buda, Zelo, Jackson, Soma, Manek, Nito. Representando as minas, tem minha parceira Kel. Fecha junto com geral, Sek, Kima, Suzy, Cell. Verdadeira união da pichação. Tom, Sazi, Pé, Kik, em memória, Hulk, Furacão. Profissão perigo, gostamos dela. Em 5 minutos eu tô em cima da sua janela. Foda-se o porteiro do prédio, foda-se o segurança. A gente picha no alto onde ninguém alcança. Eu passo fome, passo sede, mas uma coisa eu sei. Na minha casa falta tudo menos spray. Porque o vício é rebelde em todo lugar do Rio. Quem é VR sabe o que é o desafio. Artista da rua, fugindo da viatura. Gostamos de altura, essa é nossa aventura. Tá vendo, Leonel? A parada é essa. Vou mandar um free pra Geraldo Chapi. Então se liga aí. O rabisco vira um risco, mas nessa vida eu insisto. Que antes era diversão, pra mim agora virou vício. Andando no dia a dia, escutando sempre a pista. Olhares sempre atentos à procura de pastilha. Pichadores não param, permanecem na ativa. Cenário urbano mantém nossa obra-prima viva. Me apresento Kel, na arte sempre representando as minas. Eu picho de escada, ou então eu vou na escalada. Na calada da noite eu vou varando a madrugada, pichando a sua parede pintada. Não quero nem saber, o vício é rebelde, só pra você não esquecer. Correr o risco de morrer e de ser preso é normal. Aprendi a sharpie no Caxambi, eu sou local. É a galera maldita que habita na pista. Alpinista, indo pro alto da Boa Vista. Vou comprar lata, no Jacaré a tinta tá barata. 5 preto fosco, uma verde e duas prata pra ficar bonito. Por isso que a gente picha, escala prédio alto que nenhuma lagartixa. Brincando de Homem-Aranha, o sharpie é cultura. Enlouquecidos somos atraídos pela altura. Cuidado com a viatura pra você não tomar o esculacho. Coloca o nome até de cabeça pra baixo. Em cima do telhado, aproveito e pego também o prédio do lado. Na sequência, eu picho sua residência. Em Sepetiba, Pedra de Guaratiba, paciência. Santa Cruz, Oswaldo Cruz, abolição. Aqui só tem fanático pela pichação. É com a lata na mão que eu mostro meu serviço. É tipo cabal quando tudo se resume a isso. É compromisso ou é viagem? Eu picho o seu muro, eu picho o portão da sua garagem. Mó sacanagem com o dono da Zaká. Jena caçar, é caguetar e eu rodar. Mais uma vez tô na delegacia. Isso que dá me viciar na rebeldia. Não faço apologia, a pichação é liberdade de expressão. Porque não é pra qualquer um, tem que ter disposição. Essa parada é foda, não é moda. Se você der mole, roda pro Scana ou pro segurança. Eu vou pro Silvio Santos, picha a porta da esperança. E compro outra color jean pra pichar o muro de Berlim. Ou a muralha da China, se tiver branquinho. Porque eu picho sim e vou vivendo. Tem gente que não picha e tá morrendo. Pode ser em Búzios, Rio das Ostras, Macaé ou Cabo Frio.
O vício é rebelde em todo lugar do Rio. Escalamos edifício que tem mais de 10 andares. Deixamos nossa marca em todos os lugares. Madureira, Cascadura, Pilares, Andaraí.